aqui. Say hi. Say hi. Oi, galera. Tudo bom? Bom, então, gente, eu sei que eu demorei bastante pra fazer esse vídeo, mas é que realmente não deu tempo. Primeiro, semana passada, no começo da semana, até tinha dado tempo, mas eu não tinha nada pra falar. Não que agora eu tenha muita coisa, mas eu não tinha, tipo, nada pra falar. Aí, não fiz nada, né? E depois, quando começou a ter um pouco mais de coisa pra falar, eu não tive tempo pra fazer. Por isso eu estou aqui hoje. Bom, galerinha, hoje é segunda. E deixa eu ver o que, eu vou começar falando. Ah, primeiro eu vou querer falar uma coisinha, porque tem muita gente me perguntando como que foi, por exemplo, esse intercâmbio, tipo, aonde eu vi e tal. Porque uma galera, tipo, tá querendo fazer intercâmbio agora, whatever. Então eu vou falar um pouquinho sobre isso. Depois eu vou contar uma coisa legal que aconteceu semana passada. E depois vou falar um pouquinho sobre o meu colégio. Eu tava ano passado, lá pra agosto do ano passado, né? Eu tava assim, entediada, sabe? Tinha nada pra fazer, pá, tá uma tese, né? Aí eu comecei a ver que tinha uma galera que eu conhecia que tava fazendo intercâmbio, né? Aí eu vi as fotos, as pessoas falaram, meu, que da hora, né? Isso é muito bom fazer intercâmbio, pá, maybe. Aí eu meio que perguntei pras pessoas, ah, por onde vocês fizeram o intercâmbio de vocês e tal? Aí elas falaram agências. As agências que eu conheço, que são, eu acho que são as melhores, é a STB. Foi a que eu fui. Aí tem uma outra chamada CI e uma outra chamada EF. Mas, enfim, tem várias agências, mas eu gosto mais da STB, porque eu vim com a STB, né? Então, cada um falou de uma agência e tal. Aí o que aconteceu? Eu, assim, eu comecei a ver, né, nos sites das agências, sozinha, né? Comecei a ver em sites de agência intercâmbio de um mês. Comecei a ver os preços. Eu falei, ah, meu, tipo, preço da hora, pá, né? Como eu continuei vendo, blá blá. Aí nisso eu comecei a falar, meu, por que eu não faço em 6 meses? Aí eu comecei a ver os preços dos 6 meses, vi que não era tão caro, aí o que eu fiz? Isso eu nem tinha falado com meus pais ainda. Daí eu comecei a fazer assim, eu comecei a calcular. Quanto que eu gasto de colégio por mês? Quanto que eu gasto de inglês por mês? Quanto que eu gasto de academia por mês? Quanto que eu gasto de cursinho, sei lá, por mês? Quanto eu vou gastando por mês de cada coisa? Você vai somando. E depois faz vezes 6, são 6 meses. E depois você compara com o preço de intercâmbio de 6 meses. Gente, a diferença é minúscula. Tipo, não tem diferença. Tipo, o que você gasta em São Paulo, óbvio que tem uma diferencinha, mas tipo, vale muito a pena fazer intercâmbio por uma diferença de nada, né? Aí comecei a ver, pô, meu, a diferença não é tão grande e tal, né? Aí depois de mais ou menos um mês que eu tava vendo isso direitinho, eu cheguei pra trocar ideia com a minha mãe. Mãe, pá, quero fazer intercâmbio, blá blá blá. Ela falou, tá bom, vamos falar com seu pai. Aí, no dia seguinte, a gente conversou com meu pai. Que eu tava querendo fazer intercâmbio, blá blá, que a gente tinha que ver. Aí, suave. Aí, no mesmo final de semana, meu pai gostou da ideia. E no mesmo final de semana, a gente foi numa agência. Olha isso. Primeira agência que a gente foi, eu comecei a viajar pra Nova Zelândia. Aí, vinho, pá, preço, blá blá blá. Só que a gente tinha vários problemas na Nova Zelândia. Tipo, era muito longe. Tipo, milhões de horas de viagem, do outro lado do mundo. E daí, o fuso horário é muito grande, tem vários terremotos, tsunami, aí, enfim. Aí a gente foi numa outra agência, ficou assim, meu, com a Austrália, Nova Zelândia, e a gente sabe assim, né? Aí na última que eu fui, que foi também, a gente chegou lá e decidimos ver os Estados Unidos. E meu sonho, assim, de princípio, sempre foi ir para os Estados Unidos mesmo. Aí comecei a ver e tal, vamos fechar os Estados Unidos. Aí comecei a ver que o preço de 6 meses pra 1 ano era muito pequeno. Então a gente pensou, vamos fechar 1 ano. Porque se, pensa, eu tô aqui, olha, 5 meses, eu falo, pô, tá muito bom. Se eu tenho que voltar daqui a 1 mês, é um saco. Ou eu penso, pô, eu tô aqui há 5 meses, posso ficar mais 5 meses, entendeu? É bem melhor você fechar já um tempo maior e você poder aproveitar quando você quiser. Então, foi meio que assim que eu fiz intercâmbio, galera. Não é uma coisa difícil, é só você, sei lá, entrar no site das agências, ver os preços. Mano, sério, faz o que eu tô te falando. Calcula o quanto você gasta por mês aqui antes de falar com seus pais. Porque se você abordar seus pais simplesmente, oi pai, quero fazer intercâmbio, ele ia falar, tá bom filho, vai pro inferno. Então, mas se você chegar pro seu pai, pai, eu quero fazer intercâmbio, mãe, eu quero fazer intercâmbio, e ó, eu vi que tem tanta diferença, você mostrar os preços, aí você ganha os papais. Então,
Porque, assim, seu pai pode achar que, tipo, meu rolê, esse negócio de intercâmbio, mó caro. Ele nem vai querer pensar no seu caso. Mas se você chegar pro seu pai pra conversar de boa, mostrar os preços, mostrar que vale a pena e blá blá, é uma grande chance de você conseguir fazer intercâmbio. Alô? Mas primeiro, galera, eu queria falar uma outra coisa também. Tem muita gente que tá, tipo, vê meus vídeos, vê vídeos de outras pessoas, sei lá. E quer muito fazer intercâmbio, porque vê os vídeos. Mas, eu, sei lá, eu acho que não é bem assim. Você tem que pensar que, assim, tipo, vai muito da pessoa, entendeu? Tipo, sei lá, pode ser que vá mais no meu perfil fazer intercâmbio do que do seu. Tem muita gente que eu não imagino no meu lugar, tipo, largando a família, largando os amigos. Acho que muita gente no meu lugar teria se matado já. Inclusive, eu acho que teria outras pessoas no meu lugar que teria aproveitado até mais que eu, entendeu? Então, eu acho que antes de você pensar, quero fazer intercâmbio, você tem que pensar direitinho no que você tá fazendo, porque não é a mesma coisa de você programar uma viagem de final de semana. Você não vai passar final de semana aqui, você vai passar uma vida aqui, você vai ficar 6 meses ou 1 ano, você vê toda a sua família, você vê todos os amigos, sem falar português, assim, no dia a dia, em outra casa, em outra rotina, e blá blá blá. Então, eu acho que se você quer fazer intercâmbio, você tem que parar de pensar, você tem que ficar uma semana inteira olhando seu dia a dia e pensar, eu não vou mais ter isso. Se você vê que você realmente quer fazer intercâmbio, aí eu acho que vale muito, mas muito a pena. Porque, meu, tipo, eu sei que o intercâmbio, velho, não vou falar que é tipo, nossa, o paraíso. Tipo, meu, tem muita coisa boa mesmo, mas, por outro lado, tem muita coisa, tipo, difícil, tem muita coisa que eu não gosto e tal. E uma galera acha que só porque eu tô tendo algumas dificuldades, significa que eu me arrependi de ter vindo. Mas eu não me arrependi de ter vindo, não mesmo. Não me arrependi de ter vindo nem um pouco. Falar que tá sendo fácil? Não. Falar que tá sendo ruim? Não. Gente, intercâmbio não é assim, ai meu, vou ficar de férias, tô indo pra Malibu. Galera, não é assim. Você vai namorar aqui, meu. Você tem muito outra cultura, pra outro lugar. Mano, pra começar aqui, velho, é uma cidade 1000 vezes melhor, tipo, mano, é outra coisa, sabe? É outro país, é outro mundo, assim. Tipo, é um mundo, assim, que o Brasil não é, eu diria. As lojas são sensacionais, o colégio público daqui é melhor que muitos particulares do Brasil. Assim, o país é sensacional. Só que a diferença é, as pessoas são diferentes, eu gosto mais das pessoas do Brasil. E tem várias situações que chega ao final de semana, eu gosto mais do final de semana do Brasil do que do final de semana daqui. Em casa eu não tenho que fazer nada, é que eu tenho que estar sempre me preocupando com a roupa, me preocupando com aquilo, me preocupando com aquilo ali. Enfim, intercâmbio é muito bom, mas tem as suas dificuldades, eu não me arrependi nem um pouco. Quero avisar pra todo mundo, não tô arrependida, pelo contrário. Eu até acho melhor que você passe por situações difíceis. Porque se você vem pra cá no intercâmbio, tipo, com um amigo na mesma cidade que você, por exemplo, você não vai saber o que é um intercâmbio de verdade, entendeu? Eu acho que o intercâmbio, além de você conhecer outro país, é você se virar sozinha, é você ser gente pela primeira vez na sua vida. Coisa que eu não era antigamente, tipo, eu não fazia nada, assim, eu era inútil, eu diria. Eu não fazia nada, acho que nem ir pra cozinha tomar café da manhã eu ia, entendeu? Tipo, tinha tudo na mão, assim, acho que como a maioria dos adolescentes da minha idade, tipo, ninguém faz nada, entendeu? Então acho que intercâmbio pra você, meu, é pra você passar por situação difícil, sim. Se você vier pro intercâmbio, tipo, tá tudo na mão, tá tudo fácil, o que que você vai crescer aqui? Nada. Eu acho da hora, mano. Eu acho que eu tenho que passar por situação difícil mesmo, porque lá no futuro, quando eu precisar passar por uma situação difícil mesmo, no trabalho, tipo, tiver que, sei lá, passar por alguma coisa difícil, no trabalho eu já vou estar muito mais preparada, entendeu? Tipo, muito mais preparada que a maioria, entendeu? Que tá acostumado a, tipo, vida fácil, entendeu? Então, intercâmbio eu acho que é pra isso mesmo, pra você aproveitar, mas pra você passar por dificuldade, sim, porque eu acho que você tem que crescer, você tem que deixar de ser dependente como eu sou, tem que deixar de ser mimada como eu sou, tem que deixar de ser preguiçosa, que eu sou muito, tem que deixar de, tipo, achar que você vai ter sempre alguém do seu lado, porque não, uma hora você vai estar sozinho e é bom você se virar sozinho. E aprender que nem sempre seus amigos vão estar juntos pra te ajudar. Então acho que o intercâmbio é isso. Você tem que passar por situação difícil mesmo. Então, galera, arrependida nem um pouco, viu? Pelo contrário, tô gostando muito. Bom, gente, outra coisa que eu queria falar é da minha semana passada. Bom, eu finalmente saí de casa. Saí de casa, assim, dei um rolezinho. Então, deixa eu contar pra vocês o que que aconteceu. Tem um menino que é no teatro, que ele é uma firmeza. E às vezes a gente lancha junto e tal. Eu tenho dois amigos, um menino, um cubano lá, que é meu amigo, e esse no teatro. Eu tenho vários amigos, mas tipo, esses são os que eu mais falo. Aí, quinta-feira, eu tava aqui em casa, e de repente esse menino no teatro mandou uma mensagem pra minha pessoa,
falando que ele mora aqui perto, né? E aqui a galera sai muito, tipo, de dia de semana, tipo, vamos sair, tipo, vamos sair. Aí ele mandou mensagem, tipo, ah, o que você tá fazendo, pá? Eu falei, ah, nada, gostei dele, ah, também nada, vamos sair e tal, firmeza. Aí eu encontrei com ele no lago, a gente foi pro carro dele e tal, que todo mundo dirige, aí a gente foi pra vizinhança dele e tal. Aí a gente ficou lá com a galera do bairro e tal, a gente saiu pra comer e tal. Nisso, vocês não sabem, gente, juro, eu sei que é coisa de pobre. É coisa de pobre, mas eu me achei do mesmo jeito, desculpa. A gente tava na casa do vizinho dele lá, tinha uma galerinha lá, fazendo nada. Porque que ninguém tem nada pra fazer. A gente tava lá, de boa, de repente, e mano, a gente tá com muita vontade de sair pra comer, porque tá tudo morrendo de fome. Só que o carro dele não tinha gasolina suficiente pra levar todo mundo pra comer. Tinha gasolina. De repente, a mãe do vizinho dele chega e simplesmente, tipo, emprestou o Mustang dela pra um moleque de 16 anos, velho. Aí a gente foi lá, comeu na Mustang. Pobre mais graça, né? Enfim, foi mó legal, até porque eu saí. Então, mas sábado eu saí de novo com a Julie, que é tipo a host mother daqui. E com uma filha da amiga dela, que tem a minha idade. Aí a gente foi no shopping, aí ela deixou a gente lá e a gente ficou fazendo várias compras. Por sinal, eu quero muito mostrar as blusas que eu comprei, porque eu comprei 3 blusas iguais. Porque estavam num preço muito bom e muito bonitas. Mas calma, eu vou mostrar pra vocês. Por sinal, essa blusa aqui é nova também. Então, galera, a blusa não é tão igual, assim. Tem algumas diferenças, mas ó. Essa blusa, eu gostei muito dela, ela fica muito boa no corpo. Sabe aquela blusa que você põe e fala, meu, que blusa pampa? Essa aí. Aí, outra blusa igual. Bom, eu diria que aqui, assim, fazer compras é, assim, uma festa, literalmente. Então, eu me diverti muito fazendo compras aqui e eu não quero mais fazer compras no Brasil. Bom, gente, aconteceu um equívoco. Eu havia falado que ia falar um pouco de como são os americanos no meu colégio. Por sinal, é um assunto muito interessante, porque são as pessoas interessantes, eu diria. Mas acontece que eu acabei me empolgando tanto e falando tanto do bagulho do intercâmbio que não há mais tempo pra falar sobre isso. Porém, eu vou falar sobre isso no próximo vídeo, até porque é bom, porque eu tenho assunto pro próximo vídeo, caso não aconteça nada de emocionante. Coisa que eu espero que aconteça, né? Porque é um saco fazer vídeo e não ter nada pra contar. Sempre gosto de contar umas histórias bizarras que acontecem, mas também não vou inventar, tipo, não aconteceu nada, essa semana não tenho o que falar. Porém, galera, esse vídeo foi mais serinho, não teve nada de uhul, mas acho que o vídeo, o próximo vai ser melhor. Falou, galera. Bom, gente, eu sei que eu falei que eu ia desligar, mas é que eu queria mostrar muito a minha Pringles pra vocês. $1, gente. Que coisa. Bom, tchau, agora tchau, de verdade.